Aqui na cidade de Vitória, nesse evento importante do DEM, vamos conversar com ele, que é uma referência política partidária, é médico, é um homem que conhece a sociedade, conhece a população, conhece o sofrimento, César Conrado, essa marca. César, você é candidato à prefeitura da cidade? Não, na verdade o PSDB, nós estamos na fase preliminar às convenções, temos uma pré-candidatura da Neuzinha. Aqui tinha vários pré-candidatos de vários partidos. Eu quero parabenizar o Kleber, porque eu acho que é uma iniciativa de um grande democrata, né, que coloca na mesa vários pré-candidatos de vários partidos, preocupado com uma coisa que eu acho fundamental. A população de Vitória, com certeza, nesse momento, começa a refletir daqui a uns dias o que é que ela quer para o futuro dela, do ponto de vista da drenagem, do ponto de vista da educação, do ponto de vista do atendimento à sua saúde, do processo de envelhecimento natural que uma cidade desenvolvida como Vitória tem. Então, assim, o que que os candidatos trazem de proposta, de ideias, né? O PSDB é a maior receita da Grande Vitória. É isso. E aí, assim, esse debate, eu parabenizei o presidente Clebinho, que esse debate de juntar as pré-candidaturas que se aceitaram o convite, como Neuzinha e outros, né? Vir aqui debater, se colocar, é fundamental, porque no final, tende uma, pela minha experiência, foram 7 mandatos, tende uma convergência entre as forças, né? Aquelas que têm mais afinidade, seja política e seja com a proposta, com a ideia de o que vai fazer com a cidade, o que ele vai trazer de novidade para os próximos 4 anos. E aí, o presidente da casa, que já tem um papel importante na cidade, que conduz bem a média, né, das sessões e dos projetos aqui enviados do Executivo, trouxe um debate, eu acho que, como eu falei, né, no momento certo. Acho que no momento agora, a partir de março, as forças políticas vão conversar para que ali na frente, em junho, junho e julho, comece a definir as convenções e agosto, setembro é a campanha. Agora me diga uma coisa, como é que o senhor assiste à prefeitura? Como é que está a Vitória, na sua opinião? Vitória, na verdade, precisa de alguém que consiga inovar, consiga trazer coisas melhores. O que precisa de novidade? Eu acho que nós temos que primeiro fazer cada vez mais um investimento profundo na primeira infância, porque isso é sempre importante, tratar bem o munícipe. Segundo, pensar muito a questão da geração de renda. A primeira infância são as creches. São as creches, são as pré-escolas, porque isso hoje, no mundo de hoje, é fundamental. A criança precisa ser estimulada desde cedo e alimentada desde cedo. Segundo, é a questão do emprego e renda. É estimular o que que Vitória pode fazer nesse sentido. Muitas coisas, mas principalmente a área de serviço. E dentro da área de serviço, a questão do turismo. De explorar, de vender bem uma capital que é uma das mais antigas do país, que já tem, decorrente de vários mandatos anteriores, há mais de 30, 40 anos, mandatos que vieram investindo na infraestrutura e na melhoria da cidade. A cidade pode dizer hoje que não é a cidade onde eu fui vereador há 30 anos atrás. Sim. Ela está muito melhor. Agora, eu preciso de alguém que seja criativo, que seja democrata, que converse com a cidade, que ouça as suas demandas e, a partir dessa escuta, né, congregando a maioria das forças políticas, consiga inovar dentro da realidade de hoje, né? De uma realidade fiscal, financeira mais difícil, mas que quem é bom gestor e quem é criativo se reinventa e, com certeza, dá um toque de modernidade ainda maior e de avanço que a cidade precisa, e não ficar apenas mantendo o seu serviço. Ela precisa de avançar no sentido de criar novas políticas e novas iniciativas para o futuro de Vitória. Nesse momento de conflito político, partidário, nacional e regional, como é que o senhor assiste o governo federal e estadual? Você acha que esses dois pilares podem combater e se relacionar sem conflito, sem um jogo de poder? Não, o jogo de poder ele sempre existe, mas eu acho que é importante aquilo que eu li naquela frase do Covas, do Mário Covas. Importante na democracia são as forças políticas se respeitarem. E, evidentemente, o determinante é a população que escolhe. Então, assim, por exemplo, nesse momento agora que vamos escolher novos prefeitos. Você acha que essa eleição vai ser mais complexa? Mais eu difícil? Acho que é mais complexa, e vou te falar, cada vez mais o cidadão está mais informado, mais formado. O tapinha nas costas já não é isso, já não é grande sorriso, coisa. Sorriso, simpático. Evidentemente que todos são seres humanos, todo ser humano gosta de ser bem tratado, né? Mas a outra é a definição daquilo que você se apresenta para se eleger
tendo conteúdo, tendo uma forma correta, com as pessoas, com o seu movimento, que são as pessoas certas, fazendo as coisas na hora certa. Então, assim, acho que Vitória já deu grandes saltos quando eu penso, quando eu cheguei aqui em 73. Você é de onde, César? Eu sou de Itarana, era município de Itaguaçu quando eu nasci. Quer dizer, esse salto foi fruto das escolhas que nós fizemos. Mesmo lá de trás, na época de Setembrino, que fez grandes gestões, e outros, mas assim, é preciso ter sempre gente muito antenada que ouça a população, converse, entenda as suas demandas e faça o processo avançar. Sem elitismo, né? César Conado aqui na capital, falando sobre a política, sobre a história da cidade. Obrigado, César. Amanhã é Dia das Mulheres. Qual é a mensagem que você dá para as mulheres amanhã? Falar que elas são, sem elas nós não existimos. Mais mulher na política. Né? As mulheres são fundamentais, tem crescido a participação, mas precisa crescer mais, porque elas são muito importantes, são muito ousadas, são muito corajosas e também muito inteligentes. Eu acho que as mulheres, cada vez mais, já estão ocupando um espaço diferente. Na década de 50, 40, em que ela parecia ser um objeto do homem, hoje ela é ativa, é uma cidadã que cada vez mais contribui para o crescimento da sociedade brasileira e do mundo. César Conado, obrigado. Até mais. Obrigado. Obrigado a você.